Ei, boyfriend, você viu o Capitão Testa? Fala logo baixinho, sai da frente que eu tô com pressa. Ai, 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 você com essa rima, presta atenção, vem assim na minha sina. Posso te falar do Capitão Testa, vivência da batalha, amigo, não adianta você com essa pressa. Boyfriend, você rimar bem, mas vou te falar que você não é ninguém. Olha essa rima que eu tô te mandando, quem manda aqui é o Tonho, sai da frente que eu vou rimando. Eu gostei agora que você mandou, posso te falar, Capitão Testa, pede com licença, por favor. Já que você ganhou, eu vou te ajudar a achar o Capitão Testa. Three, two, one.